Bendito é o nome do Senhor. Ouça essa história. Eram 12 discípulos que andavam com o mestre, 12 aprendizes e o professor. Cada experiência era compartilhada e Jesus ensinava todos com amor. Porém, um belo dia, o mestre decidiu aplicar uma prova para avaliar o tamanho da fé daqueles que o seguiam. Era prova surpresa e eles não sabiam. Então pegaram o barco para o lago atravessar. Barco de vento em popa, tudo estava tranquilo. O mestre se deitou na proa e dormiu. De repente o tempo começou a mudar. Uma grande tempestade sobre eles caiu. Bateu um desespero, meu Deus, que pesadelo. Olha a embarcação quase a perecer. Aprendizes a bordo do barco com medo. Mas no sono do mestre havia um segredo. Despertaram ele e ele começou a dizer: vento, se acalme agora. E ele parou na hora. A tempestade era forte, encontrou um mais forte, mandou ela embora. Aquele barco pequeno virou uma sala de aula. O professor ensinando na hora da prova: mantenha a calma. Não permita que o medo venha roubar sua fé, pois eu estarei contigo para o que der e vier. Meu silêncio ensina que eu tenho controle de tudo. Controle de tudo. Aprenda a confiar. Jesus, é Deus. Vento, se acalme agora. E ele parou na hora. A tempestade era forte, encontrou um mais forte, mandou ele embora. Aquele barco pequeno virou uma sala de aula. O professor ensinando na hora da prova: mantenha a calma. Não permita que o medo venha roubar sua fé, pois eu estarei contigo para o que der e vier. Meu silêncio ensina que eu tenho controle de tudo. Controle de tudo.